É, mas não. Olha lá, foi pra lá, tá vendo? Olha lá. Eles vão pra lama e. Tá nadando na lama. Mas você. Você já pescou um. Um peixe grande aqui e soltou de novo. Foi de... Sim, quero. Beleza. Vou apertar em cima é top. Só falta você. Bonito de se ver, né?